No BM-48, eu preciso saber várias rotas do gás para sobreviver? Mano, não necessariamente. O que eu vou recomendar para você sobre rota quando você quer jogar dentro do gás, ZMB? Por exemplo, assim, eu acho muito bacana que você sempre tenha uma rota fixa, entendeu? Eu sou um cara que defende rota fixa. Aí você pode ver algumas lives minhas que eu não faço sempre as minhas rotas fixas. Por quê? Por exemplo, assim, eu aprendi sobre rotas, eu montei três rotas fixas para mim, entendeu? Que eu gosto de utilizar. Hoje em dia, eu gosto mais de cair por uma cidade, e à medida que eu vejo a rotação dos outros squads, eu faço as minhas rotas a partir dali. Então, por exemplo, hoje a minha rota fixa, a cidade fixa que eu caio, vocês já devem saber que é Bussais. Eu gosto muito da cidade de Bussais porque ela é uma cidade bem aberta, que eu posso rotacionar bem fácil ali para shipyard ou para cemitério, por exemplo, que eu acho bem fácil de fazer essa rotação. E, por exemplo, assim, se caso der ruim ali com o pessoal, quando eles estão lutando ali em cima, quando eu estiver lá embaixo, eu já posso pegar full negativa e ir para água, por exemplo, ou rotacionar lá por baixo, entendeu? Para qualquer uma das duas cidades onde eu sei que não vai ter pessoas, dependendo de por onde que passou a rota do avião. Então, uma coisa que eu falo para vocês: se vocês se sentirem confortáveis em fazer rotas fixas e rotações fixas, não tem problema nenhum. Por exemplo, uma das rotas fixas que eu usei por bastante tempo foi cair em Pochinok, aí depois eu passava mais Electric, depois eu passava Factory. Quando eu chegava em Factory já, a safe já estava bem fechada e a partir dali eu decidia para onde que eu ia depois. Então, uma coisa que eu falo para vocês podem tanto fazer rotas fixas, entendeu? Por exemplo, pegar uma cidade e falar, ó, eu vou começar a cair todas as partidas em Bimazaki, por exemplo, e você aprender onde que tem o melhor loot de Bimazaki, quais são os melhores posicionamentos de Bimazaki para você trocar, você conhecer o terreno que você vai cair, entendeu? Para você ter uma vantagem em relação aos seus inimigos. Então, fica bem ligado isso aqui pode ser bem vantajoso para você. Então, você pode tanto escolher uma rota fixa, entendeu? E você também pode escolher uma rotação fixa. Hoje, a minha rota fixa que eu utilizo, igual eu falei para vocês, é a Bussais. E a partir dali, eu posso rotacionar tanto para chip, ou para cemitério, ou para observatório, às vezes que eu gosto também, que eu sei que tem bastante loot. E a partir desse ponto, eu decido para onde eu vou, dependendo de como que tá a rotação dos squads, se a gente achou alguém ou não, ou se a gente está bem de loot ou não. E daí para frente, a gente decide como que vai ficar o jogo, beleza? Então, essa é a dica para vocês. Não necessariamente vocês precisam ter um monte de rotas fixas ou um monte de calls fixas para vocês caírem. Vocês podem ter algumas que vocês gostam de cair. E se vocês, caso não conseguirem cair lá porque tá caindo gente, vocês não querem trocar, aí vocês podem pegar uma rota diferente também, que não tem problema nenhum. Mas sempre sabendo que é importante vocês terem mais de uma rota fixa para quando o pessoal for cair lá e vocês não quiserem trocar, vocês poderem escolher outras rotas e não precisar escolher uma rota totalmente aleatória, porque às vezes pode ser bem desvantajoso para vocês, beleza?